E aí pessoal, tudo tranquilo? Aqui é o Blau e eu quero trazer para vocês hoje aqui um questionamento, uma, é, uma observação muito importante e interessante, pelo menos para mim, é, desde que eu comecei a, a, a trabalhar com a explicação do BEST, a popularização do BEST como linguagem. E que é que diz respeito basicamente à impressão que as pessoas têm sobre o céu. Aliás, tem vários, vários aspectos dessa impressão. Muita gente acha que conhece o Besh, Muita gente é, é Acha que conhece o Best porque outras pessoas disseram que é assim e por aí vai. É, eu vou trazer um exemplo que eu tive hoje. Hoje é dia 26 de dezembro, né? a gente está saindo do, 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 das festas do Natal e eu, eu acabei vendo no Twitter o é, uh, um anúncio, o um compartilhamento desse artigo que está aqui na tela agora. E. E chamou bastante atenção porque é mais um exemplo daquilo que eu sempre digo. Vocês já devem ter visto algum vídeo meu, alguma aula, onde eu, eu brinco com a coisa do if. né? O pessoal sempre pergunta: vem cá, o if no bash é com um colchete ou dois colchetes ou é com parênteses, ou é com parênteses do? Como é que é o if no bash? O if no Bash é um comando composto que avalia o estado de término de um determinado comando ou de uma lista de comandos para observar o que, o estado de término, ou seja, se este comando executado terminou com sucesso e erro. Portanto, se é com um colchete, dois colchetes, sem colchete nenhum. Tanto faz, o que o IF precisa para avaliar e, e aí sim é, decidir se vai executar um ou outro bloco de, de comandos é o estado de término de um comando testado. Então, é, é, essa é a característica do IF e as pessoas. Por eh, analogia com aquilo que elas já conhecem, por exemplo, o IF numa linguagem C, numa linguagem PHP, numa, no, em, qualquer outra, em qualquer outra linguagem, acredito que depois do IF deve vir uma expressão. No Bash, até as expressões são comandos, então a gente pode afirmar com certeza que o IF recebe logo em seguida uma um comando, e é este comando que será testado, seja ele o que for, sei lá, grep alguma coisa, ls alguma coisa, é, ou até o comando teste, que este sim é composto por um ou dois é, colchetes né, e, e uma expressão no interior. Então, esse é o tipo de, de analogia que as pessoas sempre fazem, principalmente as pessoas que já têm uma noção de programação, e que, levam essas pessoas, que leva essas pessoas a acreditarem que o BESH é dessa forma ou daquela outra forma. Muito bem, voltando ao caso do Twitter que eu, que eu, com que eu esbarrei hoje de manhã, né, saindo aí da, das festividades de Natal, é, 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 ele me levou para esse artigo que está aqui, um artigo até bem legal, bem interessante. É, para, para programar e além, uh, uma, uma, aventura em Bash na, uh, desculpe, uma aventura na Terra do Nunca em Bash, Lua, Python e Rust. O objetivo desse artigo, segundo ele diz, é descobrir as mágicas similaridades e diferenças do, dos espíritos únicos das linguagens Bash, Lua, Python e Rust. É isso que o, uh, essa é a proposta do autor, que eu não sei quem é, tá aqui, é Trayson Wilfred Daniel. Né, foi postado no dia 23 de dezembro, ou seja, uh, faz pelo menos uh, três dias, mas eu só vi hoje. Ok? Maravilha! Uh, o que diz respeito ao, ao que interessa para gente é o, logo o primeiro capítulo dessa aventura, que está muito divertida é de ler, é muito legal. Né? Ele faz uma analogia com a historinha lá do Peter Pan. Né? Peter Pan é, a, a, e o parágrafo logo do primeiro ca, capítulo que vai envolver o Basch é o seguinte sobre a lua, o céu é, em luarado nós nos unimos ao capitão Hook e no, no Jolly Roger navegando os mares tradicionais do Basch e do Lua da, lua, da linguagem Lua é, como marinheiros experientes cantando uma antiga canção, essas linguagens usam o loop for como seus fiéis, é, é, suas fiéis bússolas. Tá? É isso que está dizendo nesse primeiro parágrafo. E aí ele vem com um exemplo, o embeche que esse e sim que foi o que me chamou a atenção, onde ele demonstra essa ideia de que essas linguagens usam loop for, ok? É, e, e aí já entra um primeiro detalhe que o que, que é, qual é a proposta do script? Está dizendo aqui, ó, o script vai somar um, os elementos inteiros de um vetor. Okay? Mas esses inteiros que forem ímpares, Então, soma os valores inteiros ímpares de um dado vetor, que aqui embaixo ele colocou o vetor né? Vetor 1, 2, 3, 4, 5. Esses são os elementos do vetor. A ideia da função que ele escreveu aqui é, portanto, percorrer os elementos do vetor e se o elemento for, Ímpar, 1, né? 3 um, e 5, o que ele quer é adicionar esses valores a uma variável que está definida localmente à função chamada sum, soma, né? inicialmente setada como zero. Ele decidiu que a solução para isso seria percorrer utilizando um loop for. Então, ele está fazendo um loop for, atribuindo a cada elemento passado para a função, a partir da expansão do vetor, aqui a expansão do vetor array, para cada elemento recebido, né, vamos executar um ciclo que é definido pelo do e done. Né? E aí a gente vai fazer um if para testar, olha aqui o comando testado sendo utilizado, né? que é, uma, é, é um comando composto também, é uma expressão aritmética, é o comando, coman, o comando composto que avalia expressões aritméticas, e aqui ele pega o módulo da divisão do valor de x. Né, o x do momento, por 2, ou seja, esse módulo aqui, no caso de pares, vai resultar em zero, no caso de ímpares, vai resultar em diferente de zero, e aqui ele está afirmando né, que esta, esse módulo será diferente de zero. Ao fazer essa afirmação, o, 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 o se isso, essa afirmação for verdadeira. Aqui essa expressão será avaliada com um, né? E o comando composto vai terminar com sucesso quando o if é, percebe que o comando executado terminou com sucesso. É o bloco in, then que será executado. Então then, aí o que vai acontecer? o valor da soma ou sum será acrescido do valor de x, tá? Mais igual a mesma coisa que dizer que soma é igual a soma mais x, ok? E também isso é feito é, em um comando composto. Né, de avaliação de expressões aritméticas. E lembrando que esse comando não exibe nada no terminal ele apenas faz as, apenas avalia as expressões e no caso tendo uma variável, essa variável terá o seu valor atualizado. Ok? então basicamente é se for ímpar, acrescenta a, ao valor da soma o valor do elemento corrente aqui no loop for Terminado isso ele já manda imprimir sa ok é uma abordagem. O problema é que ele afirma que estas linguagens usam o loop for como seus eh, como suas bússolas confiáveis como suas fiéis bússolas né só que não é assim o loop for é apenas uma das possibilidades para percorrer os elementos recebidos como argumentos de uma função no caso ou expandidos a partir de um vetor tanto faz tá? é a, a, o loop for ele percorre uma lista de palavras aqui depois dessa palavra reservada in ok e é exatamente o que está acontecendo aqui aqui está sendo expandida a lista de palavras que foram passadas como argumento para essa função e aí tem alguns detalhes interessantes que ele já coloca aqui é a com ou seja, ele vai imprimir o valor final de sum, mas ao mesmo tempo ele faz aqui algo totalmente redundante. né? Ele vai colocar essa, a, a chamada dessa função e seus argumentos, que é a expansão do vetor array. Em uma, uma outra expansão que será a expansão de substituição de comandos, ou seja, essa expansão expande o que for impresso aqui, justamente pelo que está sendo executado dentro dos parênteses. Uh, e, e aí manda imprimir novamente, o que é absolutamente desnecessário, nada disso aqui antes. Né? E até depois do parênteses. Uh, nada do que está fora aqui dos parênteses, né? na verdade, esse eco e a expansão não é necessária, e esse parênteses final, obviamente, também não seria, ou seja, bastaria executar isso para ter o mesmo efeito, porque a função já imprime o que a pessoa quer. Então Tá tranquilo, não precisaria disso. Mas isso é só uma redundância, uma desatenção. E eu mesmo, até na, na resposta que eu dei para a pessoa aqui no Twitter, na verdade eu não dou resposta. Né, o que eu faço é, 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 é. Como é que fala? Repostar, né, fazer um, um comentário num retweet para que as pessoas que estão acompanhando também a minha timeline elas possam ter uma noção de contexto mas beleza isso aí é irrelevante o ponto é que não precisava ser com a expansão bastava essa parte aqui dentro da expansão fora o, o tiro o resto não há necessidade e outras coisas que são desnecessárias aqui por exemplo é, o estado de término desse de, desse dessa, dessa como é que é o nome desse comando composto é, será de sucesso caso o, o, o o número seja o número seja é, ímpar, tá? Ou seja, diferente de zero. Então, aqui eu já não preciso fazer o bloco de bastaria eu fazer um encadeamento condicional se sucesso, é, colocando entre essa expressão e essa um e, e né dois ezinhos comerciais né o operador de encadeamento condicional se sucesso ou seja apenas se aqui for de fato terminar como sucesso eu vou executar essa atualização da variável soma então o if também é desnecessário aqui tá uh, outra coisa que é desnecessária é que é quando o loop for recebe uh, arroba entre, expansão de arroba entre aspas, é, toda essa parte aqui, depois da, da, do nome da variável, até o final da definição do loop, é descartável, ou seja, ele poderia ter dito apenas for x, ok? Mas esses são detalhes irrelevantes, porque o problema é que ele está colocando como uma limitação, e aqui não dá para saber, porque ele faz a coisa de uma forma muito poética, então a gente tem que ser um pouco mais flexível quanto à interpretação da intenção da pessoa. Né? É, talvez ele não fosse a intenção dele dizer que o fora é a única solução que o Besch oferece, mas o fato é que, pelo menos, ele colocou como uma bússola confiável e fez uma observação. Que para mim é altamente equivocada, e essa não tem muita desculpa. Mas é comum. Diz que essas linguagens, no caso o Bash, usa loop for. E o Bash não usa loop for. Quem usa loop for, quem usa if, quem usa qualquer elemento da linguagem, seja ela qual for, é o programador, é a pessoa que está escrevendo o código ou a linha do comando. Então esse, isso aqui já é uma inversão bastante comum e ao mesmo tempo com implicações que são bastante perigosas para quem está justamente para quem está aprendendo a programar o Shell, tá? Então, enfim. Eu não vou nem editar, viu, gente? eu Vou avisando, não vou editar nada adicional. Eu gaguejo, gaguejo meu. Estou aqui como se eu estivesse conversando com vocês ao vivo. Só vou cortar o comecinho e o final para tirar as rabeiras ali, mas é, já estou avisando que aqui não tem corte, não. Tá certo? Mas, enfim, continuando. A pergunta que a pessoa deve se fazer nesse caso é: será que a, a solução passa obrigatoriamente, obrigatoriamente por o um loop for? Ou será que isso não é a minha tendência natural como pessoa que não conhece essa outra linguagem, no caso o Bash? É, a, Procurar soluções que sejam equivalentes ao que eu faria em outras linguagens ou aquilo que eu já conheço como um, um, um elemento comum, por exemplo, a qualquer linguagem procedural estruturada, porque em linguagens procedurais estruturadas, aí sim a gente pode dizer que tradicionalmente é, nós temos estruturas de repetição, estruturas de decisão, como o if, né, é, e estruturas de subrotinas, no caso, ou rotinas, no caso, funções. Isso é o que caracteriza uma linguagem procedural estruturada. Enfim, né? Então, é, é, o que está que em jogo aqui? É o que a linguagem me oferece ou a minha tentativa de adaptar o que eu já conheço, que não tem nada a ver com a linguagem, a essa linguagem que está aqui agora, né? A minha disposição, que é o Bash. Esse é o grande ponto porque ao fazer essa confusão e principalmente quando você publica algo eu acho que quem publica está assumindo uma responsabilidade porque por menor que seja o alcance momentâneo você está sempre passando ideias e conceitos para outras pessoas ganhando dando visibilidade a certas ideias e conceitos que podem não corresponder à verdade, pode ser impreciso, desde imprecisos a totalmente falsos. Então há necessidade de fazer uma checagem ou simplesmente, neste caso, deixar claro, olha, uma possibilidade é essa, ou então simplesmente não escrever nada a respeito se você não conhece a linguagem. Como que você vai comparar algo, coisas que você não conhece? Entendeu? Eu não posso comparar, por exemplo, Bash com Rust, porque eu não faço a menor ideia do que é o Rust. Agora, uma coisa eu sei, eu posso comparar Bash com Rust dizendo coisas, por exemplo, que, como o Bash é uma linguagem que está ali no seu shell Bash. Para com o objetivo único e exclusivo de controlar ou de tornar programável a execução de comandos, não existem instruções no bash, por exemplo, é tudo comando a mesma coisa que você digitaria no terminal e teclaria enter, só que você já escreveu isso previamente em um arquivo e mandou executar esse arquivo. Então a linguagem do bash tem essa finalidade, o Rust não, o Rust já vai ser compilado, vai gerar um binário, esse binário vai para a memória, é, esse, esse binário vai conter equivalentes das instruções do código de máquina, né, e aí eles é que serão executados, enfim, vai gerar um processo, e esse processo provavelmente vai ser iniciado a partir de um Shell, porque é outra, outro papel do Shell, que é justamente é, controlar Uh, controlar não, é, é dar início a processos de outros programas, né? enfim. Então eu posso falar dessas diferenças sem conhecer a linguagem Rush, sem conhecer nada. Se então, eu tenho ali um executável qualquer feito em qualquer linguagem, eu posso comparar isso com o Bash. Nesse sentido, o Bash é uma linguagem de comandos, direcionada a comandos, você escreve comandos, o Rust não, não é. O Rust você vai gerar um binário e esse binário vai entrar numa linha de comando, por exemplo, onde você. que você vai executar com o Bash. Então são propostas totalmente diferentes, né? Maravilha! É, nesse nível dá, mas aqui realmente a gente precisa pre tomar cuidado, porque está levando a, a, as pessoas a concluírem, né, se, se não for devidamente observado, né, ou contestado, como nós estamos fazendo aqui, é, vai levar as pessoas a concluírem que no best a gente só pode resolver esse tipo de problema com o loop for. A minha resposta, ou seja, o meu comentário, o meu retweet com o comentário, foi uh, apresentar uma outra forma de resolver o mesmo problema sem usar loops. Aqui, por exemplo, eu tenho o chamado comando interno, isso aqui é comando interno do Shell. Eu poderia ter, inclusive, solucionado o mesmo problema utilizando uh, qualquer uma das ferramentas do, da base do sistema, ou qualquer utilitário como. Eu poderia ter usado um. um, um Uh, sei lá, para percorrer esses valores, um AWK, por exemplo, que é uma lingu outra linguagem que você utiliza pela linha de comandos e, e, e ele acaba virando, um, sendo visto normalmente como um comando ou parte de comandos do Shell. Mas é uma linguagem também. Eu poderia ter resolvido isso aqui com um AWK. Né? Mas eu quero usar bash porque a proposta do, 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 do artigo foi dizer: olha, o bash usa loop for. O que é errado, quem usa loopfor são os programadores. Mas enfim, e o readArray, que na verdade é só um sinônimo do comando interno mapfile, é, é capaz de percorrer o, os, a, os, as linhas de um texto e, e outra coisa característica do bash ou de qualquer shell. Dos do, do sistemas parecidos com o Unix, é que eh, o, esses comandos, essas linhas de comando, ela, elas prevêem o fluxo de texto, né? o uso de fluxo de texto, tanto na saída quanto na entrada de dados. Então, o read array, que é o map file. Recebe um, uma, um, um stream de texto, um fluxo de texto dividido em linhas, delimitado por linhas. Né? E a partir dessas linhas você pode é, é, fazer duas coisas. Duas coisas acontecem aqui. Primeiro, que o array vai criar um vetor, um array, uma array, é, contendo essas linhas como elementos. E segundo que a, a, certas a, a cada certas quantidades de linhas eu posso executar a chamada de uma função pré-definida. No caso aqui, eu, tô vou, eu quero executar uma função a cada linha. Ó, esse C de counter né, é 1, um. ou seja, a cada linha lida eu vou é, executar uma função. E que função eu vou chamar? Vai ser a função de callback. É, a função que eu vou chamar é a função de nome sum. Odd, ou seja, soma ímpar, tá? Esse "-t", é para não incluir a quebra de linha no final de cada linha. Então, assim fica, é, apenas, o, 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 fica apenas a lista de valores, né? Sem as quebras de linha, a para atrapalhar. No caso, então, o que, que eu estou fazendo? É, isso aqui já é uma já é o, o resultado final, mas eu poderia, né? Eu vou até alterar aqui, deixa eu só copiar essa, para não ter que fazer de novo, ó vou copiar e vou comentar a minha solução final eu poderia ter feito assim ó já vou explicar deixa eu só <coughs> desculpa deixa eu só colocar aqui é, escrever primeiro porque se eu escrever e, e editar e falar ao mesmo tempo vai sair eu vou fazer besteira mas veja eu vou vou, é, eu vou comentar isso aqui também Tá? Eu poderia expandir então o que? Todos os elementos recebidos como argumentos, como ele fez no exemplo dele, né? Aqui ó, todos os elementos recebidos como argumento da função. Né? É, eu estou passando isso através de um printf, porque o printf possibilita a inclusão de quebras de linhas após a cada elemento expandido aqui. Né, pela expansão do arroba entre aspas, né, que é cada elemento será, enfim, é, vai, vai preencher esse placeholder, né, esse especificador de formato, né, então isso aqui equivale a cada elemento expandido, né, vai receber uma quebra de linha. Maravilha, está aí print F para imprimir os dados expandidos em linhas. E aí eu estou usando uma substituição de processo. Porque o, o ReadArray e o Map File esperam receber dados lidos, olha aqui, ó, redirecionamento de leitura, de um arquivo. E como esse comando aqui não é um arquivo, né, eu uso a substituição de processo porque é, é, a saída produzida por esse comando vai para um descritor de arquivos né, definido pelo próprio shell e é esse descritor de arquivos, esse nome de arquivo no fim das contas que será expandido aqui na linha do comando e portanto será o, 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 o que a fonte de dados lidos passados para o readarray, ok? E aí eu, a cada linha lida eu executo o sum odd, que eu já fiz uma, de, um, de uma tacada só a partir de, uma, é, de uma, uma, um comando composto transformado em função. Para quem não sabe, toda função no Bash, no Shell em geral, é um comando composto que recebeu o nome. Se essa expressão aritmética do Bash aqui, ó. Parênteses, parênteses, é o comando composto que avalia expressões aritméticas. É um comando composto, basta eu colocar um nome para ele, né, na forma de nome, abre fecha parênteses, é isso que define o um nome de uma função, e pronto, eu já tenho uma função. E, e, e eu ainda fiz o seguinte, em vez de ficar fazendo comparações lá externamente ao comando composto, e aí tomando decisões, usando condicionais, eu estou usando as condicionais aqui dentro do próprio comando composto, é, que é também chamada de expressão ternária. Né? Aqui a, a, a avaliação da primeira exp, expressão, se resultar em Diferente de zero, que é isso que significa verdadeiro para essas expressões, né? diferente de zero, é, aí essa segunda expressão é que é executada. Mas se resultar em zero, ou seja, o que é considerado como falso, aí o valor da expressão será zero e um detalhe que essa, essa função aqui ela poderia ser usada em qualquer parte de um programa ou até lá no meu na sessão do meu shell interativo é, e é interessante eu colocar essa, essa, essa situação aqui de a, a avaliação da, da da expressão será zero porque eu posso executar some odd e se o número passado como argumento não for uma não for uh, um número par, eu vou ter, olha, se for um número par, eu vou ter um erro, estado de término de erro na execução da minha função. Então ela tem aqui algumas outras uh, utilidades em outros contextos. Para o nosso caso, é apenas executar, né, avaliar essa segunda expressão aqui, apenas se uh, o, o, o módulo for diferente de zero. É essa a ideia. Ok, então é simples. A minha função só faz isso. Ela está definida. O que que eu preciso agora? Ó? Zerar o valor de sum, né? Aí eu vou fazer o read array para ler cada um dos elementos passados como argumentos e a cada elemento lido eu vou executar a função sum Olha só que legal. Aí eu já vou atualizando o valor de sum. Ok? Sem loop, sem nada. E no final quando o readArray terminar a sua execução, eu simplesmente imprimo a soma, a expansão da variável sum. Simples assim. Para utilizar, olha só, definir um vetor é, que, com elementos que vão de 1 a 10, é, a soma disso, ó, 1, mais 3, 4, mais 5, 9, mais 7, 16, mais 9, 25. Então a gente sabe que a soma dos ímpares é 25. E aqui, em vez de, fazer, de chamar a função dessa forma, aí eu teria que chamar expandindo a RR, né, todos os elementos de, a, do vetor. ARR, Array, né? Legal. É, eu não preciso nem colocar entre aspas, porque eu sei que só tenho números aqui, e, e cada número é uma palavra. Então, eu não preciso me preocupar com separação de palavras neste exemplo. Né? Se eu salvar... Deixa eu salvar aqui. Né? Eu vou abrir o um terminal do próprio Vim, e eu vou fazer aqui, ó, .barra teste. E olha lá que é o resultado dessa soma foi 25. Vamos ver se eu não estou... É, inventando, né, vamos montar aqui só mais alguns elementos vamos colocar aqui 11 12, 13 tá bom, né, vamos ver agora somando mais 24 porque 11 mais 13 dá 24 somado com 25 dá 49 né, então vamos ver ó, salvei Vou lá para o terminal, executei de novo 49 como esperado, ou seja, a minha função funciona perfeitamente. Tá legal? Vamos fechar aqui e vamos fazer deixar do meu jeito aqui. Porque é, uma outra coisa interessante que dá para fazer. Quando se trata de funções, que é muito legal a gente poder passar, em vez de uma expansão, como nós fizemos aqui de elementos do vetor, passar o próprio nome do vetor como argumento e deixar que a minha função expanda internamente aquilo que recebeu. Né? o no aquele nome é por isso que eu estou definindo aqui um vetor, um nome, uma, uma variável escalar normal. Isso aqui não é nada demais, é apenas um texto que eu vou passar para essa variável argArray, ok? Que vai ser a expansão do primeiro argumento passado para minha função, portanto, o nome do vetor seguido dos caracteres. Abre colchete, arroba e fecha colchete. Isso aqui não tem significado especial nesse contexto aqui da definição desse, dessa variável. É simples, te, simplesmente o texto, neste nosso exemplo aqui, resultante, seria ARR, abre colchete, arroba, fecha colchete. Isso seria o resultado, da, a, o valor. Atribuído a variável arg array. Isso aqui não tem um significado especial. É um texto. Porque o que eu quero é esse texto apenas, tá? Para utilizar desta forma aqui, ó. eu isso, Essa exclamação. É, na expansão de uma variável, assim antes do nome, né, dentro do colchete, antes do nome de, um, de uma variável escalar, é, é, é o que a gente chama de indireção. A gente vai, na verdade, em vez de expandir é, arg, array, né, a gente vai expandir o, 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 a variável que tenha o nome aí sim, né, Aquilo que estiver que for expandido, que tenha o um nome que, eh, que expande eh, argArray. O que, que argArray vai expandir? Vai expandir ARR, a Então, o que eu vou expandir aqui, na verdade, é a rr, que são é todos os elementos do vetor. A RR. Essa é uma indireção. Eu só posso fazer dessa forma que eu fiz aqui, eu não poderia colocar a expansão do 1 aqui dentro, porque aí a expansão uh, dentro de outra expansão já é ilegal. tá Por isso que eu fiz antes uh, aqui. Isso, é claro, traz um inconveniente, porque uh, o nome do vetor que eu vou utilizar aqui como argumento da função uh, principal, né? Uh, não pode ser igual ao nome que eu estou atribuindo aqui. Então, para evitar problemas, eu usei aqui argc array, que é um nome improvável, mas fica também como um detalhe. É, poderíamos ter criado um nome muito mais complicado e mais difícil de ser usado, mas o script é meu, eu sei o que eu vou fazer. Veja, a gente tem que considerar o uso da coisa também, né? O script é meu, eu não sei o que, eu sei exatamente o que eu quero, eu sei exatamente os parâmetros que eu vou utilizar e eu vou tomar o cuidado. Não, há, não não, estou pegando isso isso não é um framework, isso aqui não é algo que outras pessoas vão necessariamente usar, não é algo que eu vou colocar no meu shell é, interativo à disposição para eu resolver qualquer situação semelhante é algo que eu vou usar provavelmente numa biblioteca minha para uso pessoal e, ou para uso lá no trabalho, né, seja onde for, mas sabendo o que tem ali e, o, e quais são os cuidados que eu tenho que ter, então tudo tranquilo, sem problema nenhum utilizar esse tipo de recurso. Ok? E aí tá. O que que, vai, que, que a gente vai ter como resultado? A expansão do, do, da variável ARR não vai acontecer mais aqui. Né? Ela vai acontecer dentro da minha função. E o um último detalhe é que eu criei essa função também a partir de outro comando composto. Porque é, isso daqui, ó, vou fazer aqui embaixo, ó, func. Né, o nome da função fun, é né, uma função divertida. e a gente escreve assim uh, os comandos da, do bloco da função entre chaves, achando que isso aqui é a sintaxe de função. Não, a, a sintaxe da função termina aqui né, e, e em vez de chaves, a gente tem comando, Composto, qualquer comando composto. É que as chaves delimitam também um comando composto, que é o agrupamento com chaves. É um agrupamento de comandos que serão executados na própria seção do shell em que, enfim, essa estrutura for definida. É, é, com parênteses, por exemplo, eu tenho outro tipo de agrupamento de comandos. É o um agrupamento com parênteses que é, é, e que os Comandos dentro dos parentes serão executados em um subshell. Os parênteses aliás utilizados no agrupamento e aqui nas expressões aritméticas, são exceções, porque normalmente a gente considera que todos os comandos compostos são definidos e delimitados por palavras reservadas do shell. Como if, por exemplo, if é uma palavra reservada, eu poderia transformar um if, em uma função. O, o loop for, o for. É uma palavra reservada e, portanto, informa um comando composto e, portanto, eu poderia criar uma função utilizando um loop for, sem chaves, sem parênteses, nem nada. Eu escolhi fazer essa, definir essa função com agrupamento com parênteses, justamente para que eu não tivesse problemas de... Ou, o problema não é nunca, né? mas, enfim, para que eu não precisasse tornar local o escopo dessas duas variáveis aqui, o sum... E o argArray, mas também para que essa função sum, odd, ou seja, a soma de, de ímpares, né, é, fosse definida apenas na seção do shell. Que dá a execução deste agrupamento, ou seja, é apenas no subshell, porque o subshell copia os, o, o ambiente de dados da sessão mãe, a sessão em que for originado, mas não devolve esses dados. E dados do um ambiente são o que? Apelidos, funções e variáveis. Né? Então, é, o, o subshell recebe isso tudo da sessão mãe, mas não devolve, não atualiza a sessão mãe quando termina. É como se estivesse executando em outro terminal. E tudo que a gente tem acesso de um subshell é a saída de dados e o estado de término tá? que é o estado de término do último comando executado. Enfim, está aqui é, a minha funçãozinha. Igualzinha a do nosso colega, né? Está aqui, né? aqui é a função dele, aqui está a minha, e eu não estou usando, usando o loop for, estou usando um recurso que é bastante comum em qualquer linguagem, que é o mapeamento de vetor. Ah, é, talvez a gente pudesse até questionar o seguinte: será que é uma boa ficar passando dados é, como um vetor? Mas aqui é claro que é uma questão teórica, é, é uma situação de soma de valores numéricos. Né? E, e supondo que, é, é, que aqui, ó, pelo nome da função, que o importante é que, se, que esses dados venham de um vetor, para mim também era importante que Uh, uh, em vez de passar uh, os valores expandidos, porque aí seria a mesma coisa que eu fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, teria o mesmo efeito, é passar o nome do vetor, a RR. Então é, é, essa é uma outra solução. Eu vou até tirar aqui essas essas observações para vocês verem como ela é sucinta, ela é objetiva. Ó. Tirei aqui o que é apenas comentário, tá vendo? E aqui apenas demonstração tem que somar 49. Se eu não apaguei nada assim, desnecessariamente vou ver o resultado disso. Ó, vou salvar, vou abrir o terminal e vou executar novamente. Ó, ali 49, né? É, tem ganho isso? Não, não tem ganho. Para ganho no sentido de eficiência, tempo de execução, né? Vamos fazer aqui: ó, time, teste, olha aqui, ó, 4 milissegundos. Se eu tivesse feito com loop for. Também não seria diferente, talvez em algumas situações é até mais rápido. É, enfim, tudo isso daqui tudo isso daqui é uma questão de contexto. No nosso contexto não faz a menor diferença fazer com loop for ou fazer com mapeamento do vetor, tá? Que o read Array, é, o conceito por trás é o mapeamento de, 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 de matrizes, né? É, mapear e executar funções a cada elemento ou a cada grupo de elementos né, porque essa aqui é uma opção né, eu estou fazendo a cada elemento colocando uma se eu quisesse a cada três elementos poderia colocar três ali não, sem problema tá? é, e o um último detalhe né, eu já falo isso lá no curso porque que eu coloquei a expansão do segundo argumento passado para o SAM para a função SAMOD porque o map file o read array passam para a função chamada, a função de callback, dois argumentos. O primeiro argumento é o índice do novo, do, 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 da linha nesse vetor que está sendo criado. E o segundo elemento é a linha propriamente dita que foi lida da entrada padrão. Tá? Então, está aqui a solução sem loop for. E, e a reflexão é, o, qual é o problema do, do BESH? É a limitação que o BESH tem ou a limitação autoimposta pelas pessoas que acham que já conhecem o suficiente para dizer para as outras pessoas como o BESH é ou não é? Esse é o grande ponto, esse é o, grande, é, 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 esse é o ponto mais importante do, do, é, dessa discussão toda. Eu acabo... É, passando para as outras pessoas o que o best é, é capaz ou é incapaz de fazer, de acordo com a minha própria alimentação. Então eu tenho que estudar o BESH, eu tenho que aprender o BESH, eu não eu não tenho que ficar menosprezando linguagem XYZ, porque eu não sei fazer aquilo que eu faço com a linguagem A, B ou C. Tá? É, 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 o recurso da linguagem A, B, ou C, talvez algo semelhante, melhor até existe à disposição. Mas eu fico restringido ao que eu sei, E esse que eu sei aqui é, obviamente, até pela forma que está escrita essa, essa função aqui, dá para ver que a pessoa não manja muito, não parou muito para estudar o BESH, é um pouquinho só que ela conhece, ou neste momento foi o que ela lembrou, né? Porque vamos fazer aqui, ó. É, eu vou fazer o seguinte: eu vou apagar a minha função. Eu vou apagar a minha função aqui. Tá, ah, tá. Eu vou fazer o seguinte: em vez de apagar, eu vou fazer. Eu vou mudar o nome da função da pessoa lá. Ó, vamos colocar aqui. Ó, deixa eu colar esse bagulho que ainda não configurei para colar direto. Tá, então vou ok, aqui. Ó, vamos chamar, vamos tirar essa parte toda aqui. Vai fazer samurai dele. Tá, então ó, local sum, ok Uh, aqui poderia ser for x. Vamos fazer aqui a, a, as, as, as outras formas. Se ele quer fazer um teste desse tipo, tá? aqui a condição é de sucesso, portanto, para fazer isso. na é verdade? Mas veja, aqui será diferente de zero sempre que for ímpar. É, porque só vai ser par, zero quando for par. Então eu nem preciso daquela, daquela comparação dentro da expressão. Maravilha! Poderia fazer dessa forma, não preciso mais de loop, né? É, de loop do do, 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 do if, nem né, do fi. Então, pronto, tá feito aqui, é a cursão, E aqui eu não preciso também dessa outra parte. Estou expandindo aqui cada um dos argumentos, vou usar a minha, né? É, e eu vou colocar isso para baixo, né? Então, deixa eu colar isso aqui, ó. Essa aqui é a minha, a segunda é a da pessoa, tá? Então tá aí, ó, mesmo vetor. Só que eu vou trocar o nome da função para summary, tá? A dele é esse daqui, é essa daqui, ó. Podemos até fazer aquele teste, opa. Aquele teste com um time, ó. Time. Time. OK. E vamos salvar. Vamos abrir o terminal e executar novamente oh, o, o, o meu agora deu zero e o dele deu 4 segundos, mas ah, porque não foi nada executado, viu? Eu acho que eu fiz alguma besteira aqui. É, deixa eu fechar esse terminal para ver o que, que eu fiz de besteira, porque nenhum dos, do, nenhum dos dois foi. Samurai, Samurai. Array, ah, porque não é array? É a RR, isso aqui foi o um erro, tá? Eu copiei e colei, tá? Então, vamos lá, vamos executar as do. opa, já salvei, é, terminal, vamos tirar o time daqui da frente e, olha ali, 49 e por algum motivo a segunda não deu nada, vamos ver o que eu esqueci aqui, ó. Quem sabe erra ao vivo? Vamos ver se eu não estou esquecendo de nada. É com o local SAM 0 for x do é, x2 sum mais igual a x do Fazer é só dele para evitar problemas e até enxergar melhor as, as possíveis, os possíveis erros. Aí está vendo, acontece. É né? com o no final da função sumArray time Summary, não mudei nada ali do nome recebendo esses dados todos aqui como argumento tá certo a R beleza vamos testar só essa situação para evitar problemas aqui que eu já tive problemas é né? então a 49 ah, peraí, aí por que que dá tá dando teste duas vezes, time duas vezes esse que eu não estou entendendo porque o time está sendo executado ainda. Ali duas vezes, está funcionando a, a função. Só que vou tirar o time para ver o que está que errado aqui. Tá? Aqui, beleza, não tem nenhuma outra chamada. Vamos lá. Pronto, 49. Vamos fazer das duas formas. Né? Então agora vamos fazer das duas formas. Vamos descomentar isso daqui. Não lembro, não, não vi porque estava dando time duas vezes. Uh, mas enfim. E salvei. Abri o terminal. 4949. 49, ou seja, o mesmo resultado. Né? É... Deixa eu só fechar aqui que eu fiquei intrigado com a questão do time. Né? Então vou fazer de novo agora. Time e time. Talvez eu. Não, não é necessidade. É, time funciona dessa forma mesmo: F4 e. e executando. Aqui, mas por que que. Ah, entendi! Eu entendi o que está acontecendo. Aqui, o que acontece é que eu não consigo rolar, a menos que eu entre. Uh, e eu não me lembro mais, é Ctrl W N maiúsculo. Isso, entrei no modo de edição. É que estava aqui em cima, ó, 49 da primeira e o 49 da segunda. E olha que a dele até, ó, zero. O que ele considerou como problemático, olha só, zero de tempo de execução. Ele não deu nenhum, não teve nenhum efeito. Uh, é, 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 enfim, adicional aqui, de, enfim, e como a minha usa forks, né, usa a criação de subshells está até mais propensa até alguma perda de tempo, ó, dois milissegundos contra zero, nada, nada aqui é, depois contra o loop for. Aí, por que que a pessoa está usando o loop for? Não é porque ela, não é porque o best se limita a isso, nem nada. Estou usando loop for porque simplesmente é o que ela considera mais prático, mais rápido. E o efeito está aí na cara, que é zero. Mas não, não é por isso que a gente vai limitar o shell como linguagem, a algo ou vai, vai pintar o shell como linguagem como algo antiquado, algo, enfim. É, porque é, é, parece que é a forma de resolver, porque o Best só oferece loops para resolver esse tipo de problema, porque não é verdade, gente. Tá certo? Enfim, essa é a reflexão que eu gostaria de ter trazido para vocês, espero ter sido claro, porque é uma briga muito grande sempre. Né? Eu, fico, traba, eu trabalho só com, basicamente, né? só não, né? mas eu trabalho basicamente nos últimos quatro anos, justamente com a divulgação, com o aprendizado do Shell. E uma das coisas que eu mais encontro é: ah, mas o Bash é muito fácil, eu já sei usar Bash. E vem com esse monte de preconceitos, com esse monte de observações e conclusões precipitadas de quem simplesmente não conhece o Shell Bash. Então, aqui está a prova que dá para fazer as coisas de várias formas, tem vários recursos, é uma linguagem riquíssima. Agora, é uma linguagem que tem um propósito de controlar como, quando, por que e com que dados né, os comandos da linha de comando serão executados. As linhas de comandos serão executadas. Então, isso tem que ficar muito claro. Beleza? Se você curtiu, deixa aí o like, se não curtiu também, deixa dislike, não tem problema, engajamento importa muito, deixa seu comentário, compartilhe esse vídeo, não, não se esquece de deixar aquele cafezinho se você também quer apoiar o meu trabalho aí, seja com o PIX, seja o um apoio regular com o Apoia-se, e a gente vai se falando a, é, tanto nos nossos cursos quanto aqui em edições extraordinárias. Um grande abraço para todas e todas!